Pessoal, olha só, a gente está num momento agora, nos próximos 30 dias, aí, 30 e poucos dias, um momento importante da nação. Quem me conhece sabe que eu nunca me envolvi com campanhas políticas. Eu sempre me fiquei a par, separada do assunto político. Mas o que eu queria dizer para você, quando nós vivemos esse problema de Covid, de gente morrendo, medicação bloqueada, medicação que não chegava nas pessoas, o motivo de medicação não chegar no povo e a gente conseguir fazer aquilo que todos estavam fazendo, que o mundo estava fazendo, foi questões políticas. Pessoas com poder de caneta impediram a hidroxicloroquina de chegar na casa das pessoas. Isso são governantes eleitos por nós. Então, neste momento de eleição, entenda, nós precisamos dar apoio às pessoas que lutam pela vida, que lutam pela família, que lutam pelo caráter, que lutam pela pátria. Nós precisamos nos unir enquanto nação. E preste atenção em quem você vai votar. Preste atenção a quem você vai dar voto. Olha o partido desta pessoa que você está querendo dar voto. Às vezes é uma pessoa conhecida sua. Às vezes é até um amigo seu, um parente seu. Mas olhe em que partido ele está envolvido. Porque nós sabemos hoje que o Brasil realmente precisa tomar uma decisão. Nós precisamos decidir de que lado nós estamos. Este é um momento político estratégico que, se nós fortalecermos os nossos vereadores, os nossos prefeitos, nós vamos fazer grandes bases que vão fortalecer o nosso presidente. Então preste atenção no seu candidato, ok? Eu vou prestar atenção no meu. Precisamos continuar salvando vidas.